Mano, eu nunca vi isso aqui assim, velho. Imaginou que isso aqui ia estar assim. Não. Olha o banco que a gente fica. Pra caralho, filho, dá pra porra, né? Foi legal, né? Posso, depois eu posto. Cara, que da hora, meu. Edevaldo, prazer. Eu vim aqui porque falaram que aqui que os caras põem a gasolina que é santa. É, aqui é batizado, é boa. É boa? Essa é a boa. Ah, então tá bom. Olha aí, filhos, acompanhava meu canal aí, ó. Acompanha, né? Acompanha, cara, acompanhava. Vixe, então, é miliano, cara. Então tá bom. Pô, valeu, filho. Pode colocar lá? Pode colocar lá? Oi? Posso colocar lá? Com certeza, oxe. Então tá bom. Dora demais, cara. Então tá bom. Na hora que você vem aqui, eu falei, mano, parece um cacareco. Eu falei, velho, é o maluco, mano. Era mesmo. Da hora. Era mesmo. Era, você pilota muito, mano. Pô, você obrigado. Tá, que é isso, doido, mano. Cara. Valeu, obrigado. Pô, sem celular, mano. Puta, quando você vai postar esse vídeo aí? Então, Chico, sabe o que acontece? Vou te contar um fato aqui. Tem, Belo tá ali, não sei, tá ali. Ó, eu vou. Valdeci, Valdomiro. Tudo Valdeci, Valdomiro, eu chamo todo mundo. Você quer passear, tá bom o pneu, velho. Mas se você quiser. Ah, mas anda bem de boa. Não, tem então. Tem essa. Boa nada, mas você andando. Anda de boa. Não, e aí, Hugo, anda ou não anda? Tava fazendo igual a gente. É, então. Não compensa economizar, não, irmão. Não, tá bom. Eu tô usando ali, eu tô usando o 1K2, né, porque dura mais. Mas esse pneu é ruim pra você, né? Ele, eu já volto. Chega. Ele perguntou quando eu vou postar esse vídeo. E a resposta é, eu não sei, mas eu vou. Beleza, posso lá que eu vou conseguir. Aí você vai ver, ó, é porque eu tenho uma mini GP que eu andei, aí é ele. Ah, acho que vai ser na sequência, vai ter um e o próximo é ele. Beleza. Tá? É isso. Já venho, tchau, chega.